Hoje, 12 de outubro, é Dia das Crianças. E um programa legal para reunir a família é assistir a um bom filme. E a classificação indicativa ajuda na hora de escolher. Desde janeiro de 2019, mais de 39 mil conteúdos audiovisuais já foram analisados pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. Aqui na casa da professora Sandra, toda a programação de TV, vídeos, filmes, jogos que os filhos veem são cuidadosamente escolhidos desde que as crianças eram bem pequenas. Vamos assistir um filme junto em família, vamos assistir uma programação junto em família. Então vamos ver lá qual é a classificação, vamos ver se dá, se serve para vocês esse programa, né? Se dá para a gente assistir todo mundo junto, se é um programa de família. Você é um programa de adultos. O governo federal colabora para essa escolha responsável da programação de entretenimento com a classificação indicativa. De janeiro de 2019 a setembro de 2021, o Ministério da Justiça fez análise de mais de 39 mil conteúdos audiovisuais, entre capítulos de novelas e séries, filmes, programas de televisão, além de jogos eletrônicos e aplicativos em mídias física e digital. Livre para todos os públicos. Para determinar a faixa etária de uma produção de TV, por exemplo, o processo pode ser feito antes ou durante a exibição da obra. A televisão aberta vai começar a exibir um pouco do programa e a classificação indicativa imediatamente vai fazer um monitoramento desse conteúdo. E por meio das análises promovidas, vai se decidir se essa classificação que é exibida inicialmente, se ela é referendada ou se ela vai ser alterada a pedido do Ministério da Justiça. É interessante você ver, porque especialistas escolheram aquela idade, colocaram aquela idade ali para aquele programa. Não é uma coisa feita aleatoriamente, né? Para tirar dúvidas, fazer reclamações ou sugestões, basta enviar um e-mail para classificaçãoindicativa@mj.gov.br.